E aí, galera, beleza? E aí, pessoal, tudo bom? Bom, gente, hoje a gente vai começar aqui uma sessão nova do canal, né? Que a ideia é fazer uma sessão de perguntas e respostas, né? Mas, assim, a gente sempre responde as perguntas de vocês, né? Mas sempre escrevendo e tudo mais. E muitas vezes essa resposta fica muito restrita àquela pergunta, àquela pessoa, né? E como eu sei que muitas vezes essa dúvida ela é para várias outras pessoas, ela é comum, a gente quer fazer isso de em formato de vídeo, né? E até buscando talvez mais informações, buscando outros recursos, outras pessoas, enfim, né? Tudo vai depender da pergunta que vocês fizerem. Então, assim, a princípio, uma vez por semana, a gente vai selecionar pelo menos uma pergunta que vocês fizerem, né? De preferência nesse vídeo aqui. E aí, a partir disso, a gente vai desenvolver a resposta dela em formato de vídeo. Vamos publicar ele provavelmente no próximo domingo, tá? A ideia é ser mais um negócio mais ou menos parecido com o Globo Rural aí, que tem aquela sessão de perguntas e tal. Como o Globo Rural, né? O que a gente faz? A gente fala de trator agora? Não, cara, a gente não fala de trator, a gente fala de carro, mas é o Globo Rural é o que dá tempo de assistir de manhã, né, cara? Tu sempre me arruma no domingo um carro diferente pra gravar. Ah, eu não. Domingo eu vou fazer o quê? Aquele outro programa de carros que passam no domingo não dá pra ver, né, cara? É bem na hora que a gente tá gravando. Mas o nosso é melhor, pelo amor de Deus. Bom, enfim, é a experiência que eu tenho, é o que eu consigo ver, tá? Pode não ser melhor, mas vamos lá. A ideia é realmente fazer uma coisa no formato um pouquinho diferente do que uma simples resposta escrita, né? Só para vocês saberem, né? Acho que algumas pessoas já sabem, mas acho que é importante falar sobre isso. Eu sou formado em engenheiro, né? Trabalhei mais de 10 anos na indústria automotiva, na parte de motores, na parte de transmissão e tudo mais. Sempre fui apaixonado por carros desde pequenininho. A minha família me incentivou muito nesse sentido, né? Meu pai tinha retificadora quando era pequeno, meu pai participou de corrida e tal. E o Gustavo também, né? O Gustavo também é um cara que tem bastante experiência nessa área e a gente até se conheceu justamente por causa disso, né? Por causa desse envolvimento com os carros preparados, carro de corrida e tudo mais, né? É, eu trabalho há mais de 10 anos com parte de carros de performance, né? Então eu já trabalhei na parte eletrônica, agora trabalhando mais na parte de peças para carro de performance sempre. Então nós temos um conhecimento bem bom juntos, eu e o Felipe, né? Sabemos todos os componentes, como é que funciona todo o carro e podemos explicar para vocês um pouco desses tipos de coisas. E o que a gente não souber, a gente vai buscar, ou com um professor de uma faculdade, ou do Senai, ou um mecânico, ou enfim, né? algum outro recurso que tenha mais experiência do que a gente, né? Então acho que até vale a pena a gente citar, né? O Gustavo aí, para quem não sabe, tem um curso de preparação de motores, né? De carros de alta performance e tudo mais. Se alguém tiver interesse algum dia, vou colocar aí o link aqui embaixo, né, do curso dele. Por enquanto é só na região de Porto Alegre, mas no futuro ele pretende expandir esse curso aí para todas as regiões do país, né? Isso, eu resolvi, junto com um outro amigo, abrir uma empresa só na parte de cursos e treinamentos. E hoje em dia a gente é focado nisso, em passar para o pessoal esse nosso conhecimento do mundo de performance. Mas aí nosso foco é performance, diferente do nosso canal aqui, meu e do Felipe, que aqui é a parte mais de original mesmo. Faça a pergunta aqui embaixo, gente. A gente vai selecionar uma, pelo menos, e nós vamos responder. Certo? Valeu, gurizada. Valeu, pessoal. Obrigado. Bom, se tu aguentou até o final, é porque deve ter gostado do vídeo. Então não esqueça de se inscrever no meu canal. E se quiser acompanhar novidades, pode também curtir a página no Facebook e seguir ela no Instagram. Né? Ali eu vou começar a postar novidades, erros de gravação e, enfim, outras curiosidades que vão acontecendo ao longo das filmagens.